Ô louco. Oh. O escudão é Uji? Qual que é o moito? Ah, tá. Só que o escudão, pra ele recarregar, você tem que parar, né? Tem que... Aí, ó. Mas eu acho que vai dar bom, porque até que eu jogo bem de Lúcio. Acompanhe a batida. Nossa, o cara me deu um nocaute, velho. Ninguém vai passar aqui não nessa porra. Fica atrás do escudo. É que dá melee, mano. V, é V. Ah, se eu soubesse disso, tava facilitando a minha vida. Eita, curtiu a treta dos grandão aqui, né? Ó, atrás. Ô, louco. Opa, o que vem pra trás? Ele me matou, cara. Ele matou eu e o Caio. Isso não foi legal não, velho. Porra, velho, vocês estão fidando. Tô chegando. O que é o ult dessa porra que faz, Betinho? Dá um stun em todo mundo. Ó, oh, fiz double kill. Ai, caí do mapa, puta merda. Vou ter que grudar no Lucas, velho. Esse mapa é legal pra jogar de Reap, mano. Nossa, limpei aqui a parada, cara. Esse cara é bom, né, Lucas? Porra. Aquele atropelão dele é muito louco. Nossa, é um instant kill, né? É. Mano, qual que é o tempo de cooldown da Trace, velho? Esse McCree é foda. Tá me dando vários hit kills esse puto. Ô, oh, droga, na hora que eu consegui pegar a ult do Reaper, mano. Muito bom. Da hora que eles se comunicam entre eles. Como é que faz pra fazer essas interações? Como é que faz pra mandar esses bagulho? Esses áudios. Não sei, velho. Também tô o querendo Caio saber. Tá mandando aí. Nossa, que da hora, velho. Ui! Você morreu também, Ramon? Ui. Eu passei lotado aí. Eu tomei, velho. Não, mas eu não eu caí dei... não, eu passei voando. Ai, morri também. Essa é só ult, Betinho? Não, isso aí eu posso dar speed ou curar. Aí eu ativei a habilidade no speed. Ver. Recuperar o escudo. Cai de novo.
Ah, é, pode crer, o Lúcio patina na parede. Nossa, é muito bom esse o Bastion com esse cara aqui, velho. É. Porque dele faz escudo e o Bastion chumba, velho. Nós tem que entrar lá, mano. Vamos ir empurrando aos poucos. Ai. Nossa, o cara me deu um grab muito louco. Ah, tem um grab, né? Ai. Como desativar essa câmera de morte, não? Não vai passar aqui não, tiozão. Olha que roubado isso, velho. Peguei atirando por trás. Os caras não passam nem fodendo, velho. Roubado esse bicho aqui. Quem caiu lá embaixo? Só ouviu. Cataratas do negócio. Nossa, o McCree ele joga um bagulho que suna. Ai, caí. Bosta. Nossa, eu fiz espetáculo! Sério? Sério? Sim, fez cara. Mesmo. Eu fiz um espetáculo, mano. Como que foi? Vai estar tá a jogada do. Vai estar. Tá. Nossa, mano. Que delícia, velho. Olha, eu tô pegando fogo, velho. Nossa. Pena que minha mãe tá em casa, eu queria dar uns gritão, velho. Eu queria proteger vocês, caras. Traz escudo, Beth. Opa, aqui. Eu tô perto do Betinho? Ah, não. Bom. Betinho, nós vamos ter que recuar, vai acabar meu escudo. Não, beleza, eu tô aqui perto de você. A gente vai ganhar, mano. A gente vai Nossa, ganhar, esse gente. Bicho é roubado demais, meu irmão. Ah, velho. Logo quando eu lutei pra ver. Tem que ser eu. Ah, menino bonito. Ah lá. Vamos ver. Saca a jogada do pai, mano. Nossa, Ramon. Foi bem na hora que eu usei o escudo, velho. Foi, mano. Caralho, nossa, Ramon. Ih, você nem apareceu aqui, Ramon. Não apareci. Ficou o Betinho, então. Ah, voltar no Betinho, tem nossa. Tem que dar um respeito aí pro suporte, né? Caralho, mais uma, velho. Mas é claro que você vai, mano. Você... Como assim? Você tava achando que não ia? Amanhã tem mais, hein, velho. Cuidado, Betinho. Amanhã eu vou fazer amor. Making love. Vai nada, você vai dar pra trás pra jogar? Não, eu já dei hoje. Você vai dar de novo? Não, amanhã não posso. Amanhã é oficial. Ah, eu ganhei a mesma roupa. Ah, virou. Ah, ganhei crédito. Ganhei uma fala, deixa eu ver essa. Ah, dá essa bosta aqui, cala a boca. Vamos ver. Tá bom. Nossa, gato, que susto da porra, velho. Ô, Lucas, lembra que eu peguei uma gata que eu achei que era gata? Aí agora eu tinha colocado o nome de Emma. Aí descobri que ele é Emo, porque. Apareceu um pintinho ali. Ah, apareceu, né? Não tinha um saco ali, não, antes. Não, ninguém tinha percebido o saco dele antes. Eu vou de novo com esse boneco aqui, que ele é foda, velho. É da hora quando você atropela alguém, né, velho? Então, eu nem foquei muito nisso, não. Eu vou depender se esse Top Journey aí pra ver qual é. Depende é. Do mapa, eu acho, né? Como esse mapa tinha muito buraco, velho. Ele é bom mapa, pra destruir a gente torre. Tá defendendo. Torre? Ah, tá, torre. Entendi. Uma atropelada mata a torre. Pode ver. Pô, se isso aqui fosse numa pegada mob, ia ser animal, velho. Moba mesmo assim com lane, tá ligado? Você vai com. Ah, o Caio vai com o maluquinho ali.
Faltou suporte. Eu vou de Lúcio. Como é que é com esse cara aqui, hein? E o bagulho é dinâmico pra caralho, né, velho? Sim. Como é que eu consigo subir ali em cima? Olha onde eu tô, velho, que da hora. O que a gente tem que fazer aqui nesse mapa? Defender, defender o boneco, né? Opa, já tem cara aqui, ó. Ó, já tô até defendendo aqui, ó. Ó, aqui onde eu tô. Tá todo mundo aqui. Nossa, foda-se. Vai morrer, Lucas, sai daí. Já pegou as manhas de botar a torrezinha, Lucas, Caia? Já, tá aqui, torre nível 2 já. Mas dá pra pôr mais de uma? Não, é só uma só. Nossa, pensei que ia conseguir pegar um. Nem cheguei perto. Pior que a gente matou alguém ali. Mas eu queria atropelar. Não consegui como é que nem é passar da de porta. De coletar sucata? Sei lá, velho. Tô chegando, meus amigos. Só que eu estou perdido. Ai. Cheguei aqui, escudinho. Que minha ult faz? Deixa eu ver. A sua ult, ela deixa a torre foda e teus auto-ataques fica bem tunado. Eu acho que eu vou aparecer de novo. Que coisa. Nossa. Caralho. O soldado me fodeu. A hora de acertar as contas. E me matou. Ah, eles cercaram bem, hein, meu. Uhum. Nossa, todo mundo aqui, velho. Tô fudido. Botei. Nossa, eu vou lá no meio dos caras e vou voltar, hein. Nossa, passei direto. Vou morrer. Que me lascou, velho. Pô, desculpa, velho. Desculpa, Betinho. Não, não, a deles. Ô, Betinho, como é que era aquele negócio de dar escudo? Você cata a sucata e aperta E. Aí ele solta o escudo no chão. Só que você tem que ficar catando a sucata no chão. Caralho, mano, esse mapa é muito difícil. Ai, sai daí, Lucas. Droga, pegaram. Morri. Então essa aí eu pedi, né? Olha só, o Idomaker tá me lascando, velho. Widowmaker é a sniper, né? É. Ela tem que me focar mesmo, é só suporte, né, velho? O problema é que eles estão avançando e a gente não tá defendendo, velho.
Eles chegaram de novo. Tem gente atrás da gente já. Olha isso, mano. Vou ter que trocar de boneco. O que que falta aqui? Eu sou o único tanque, né? É. Pede pra nerfar, noob. A Tracy mesmo já tá falando isso, velho. Ela fala isso? Ela fala, pede pra nerfar, noob. Sério? Sério. Genial. A Blizzard de Alocrona, né? Nossa, esse buff do coisa é da hora, hein, velho. Ah, eu acho que tinha que ter um minimapa nessa porra. Ai! Acho que essa Widowmaker dos caras tá atrás de mim, velho. Não, ela tá ali em cima, ó. Tá enxergando ela ali? Não, mas é que ela tava me mirando direto. Morri. É, velho. Os caras tão por todos os lados. Tá me fodendo, é o Widowmaker deles. Pode deixar eles chegarem lá perto, velho. Tá diminuindo. A gente tem que ficar aqui, ó. Ai, porra! Apareceu um bagulho de cor aqui. Genial. Ah, era, fudendo. Fudeu, fudeu. Lutei. Ó, os caras estão me focando, eu tô atrás. Nossa, a mina se mata, é isso? A Tracer? É. Não, a. Uma... Ah não, ela explode o próprio robô dela, pode crer. Eu vi lá, pede pra nerfar. Não sei se eu gostei muito desse cara da sorrinha. Ele é bom, mas tem que ter paciência. Sim. Morri. Agora os caras vêm. Ah, mas acho que a gente tá defendendo até que bem. Meu Deus, tentar chegar. Ah, que porra. Mas acho que não acabou ainda não. Não, tem outro ponto. Aqui, que é um robôzinho. Atrás, lutar, filha véio. Da puta, velho. Não consegui lutar, velho. Nossa, ele veio por trás. Nossa, ele ganhou o jogo pros caras agora. Desbobear. Ah, mas você ainda tem a ult, né? Não, eu já lutei. Não, Betinho. Eu tenho. O Nossa, tá me fudendo. Da turma.
Eu tô aqui, ó, defendendo. Ele passou por mim, velho. É, só que ele me acertou. Caralho, velho. Nossa, se ele faz isso, ele fode meu escudo, eu não sabia. Se ele te atropelar? Aham. Uhum. Porque eu tomo um nocap, tá ligado? Aí quando ele... Nossa, onde é que é o negócio agora? Por aqui, ó. Quando ele dá um stun, tipo, eu caio no chão, sabe? Minha câmera até... Ó, tô com o escudão aqui. Eu fico atrás do escudo aqui, ó. Ó, o robô passou. Foi puxado. Morri. Olha como, só, velho? O robôzinho dessa mina. É o OP. Pede pra nerfar, Noob. Agora sim. Já era. Mas o que ela faz? Ela dá um alvo destruct aí? É, o robôzinho dela vem e se mata. Só que dá muito dano. Eu acho que é mais forte que o Reaper. Jogada da partida. É, olha lá. No final é mesmo, ó. Ela explodiu todo mundo, velho. Yeah, mas ela morreu. Ah, é. Mas ela explodiu. É, mas ela, deu, ela fez pentakill, mano. Porque ela só não me matou. Isso é louco. Só eu vou ter no rock. Porra, mais uma, puta que pariu, velho. Porra, Betinho. Aí a gente tá lá às 5 horas da manhã, pô, vou mais um. Foda esse trabalho, fala que eu tô doente. Quer um atestado, Betinho? A gente dá um atestado. Não, não posso dar dessas, não. O jogo quer que eu jogue com o Hanzo, velho. Joga com o Hanzo, meu. Ó, ganhei uma skin do Zenyatta. Mas eu joguei e eu sou ruim com ele. Ah, não, é pose de vitória. Oi? Eu joguei e eu sou muito ruim com ele. Esse jogo aqui, mano, a gente tá jogando agora pra zoar, pegando um monte de campeão, mas assim, você tem que pegar um e dominar ele e depois ir com outro e assim por diante, eu acho, né? Qual o LOLzinho, né, velho? É. Então vou ir de Hanzo de novo. Que é o que eu mais gostei. Fica comigo agora. Ah, não, Moura, de novo esse aqui. Ó, o jogo falou pra eu ir de Tracer aqui, hein? Ela é britânica. A gente vamos atacar. Puta, atacar é foda aqui, hein? Você não quer ir de novo com o... com aquele do escudão lá? Posso. Tem que estar com o macacão aqui, é outro cara. Ah, se bem que ele tá com o macacão, aí aquele outro tá com a diva, que é meio tanque também, né? Bom, vamos ver como é que vai ser. Vocês são do que, Ramon e Betinho? Tô de healer, eu tô com a... Peguei a Widowmaker. E o Street Fighter rolando aqui no fliperama? Ah, o nome é Fighters. É muito boa essa referência. É o Taikos contra o
Aqui tem um Metal Slug. Muito bom, velho. Nossa, esqueci o nome. O Tychos contra o Tirael, tá vendo aqui, ó? Aonde você tá, Thiago? É isso mesmo. Que da hora. Mas o nome, ó, Fighters of the Storm. Muito bom. Rolou. Oh, eu vi, hein? É em cima, tá em cima. Eu tô aqui de escudo. Nossa, morri. Ó, no Hanzo aqui em cima tá fazendo estrago, velho. Escudo, mano. Não, ele pegou bem no escanteio do escudo, Lucas. Mas o Betinho foi o primeiro que saiu e tomou a snipada bonita. Nossa, o cara tirou no meu pé, velho. Nossa. Ah, mano, esse cara tá de hack, velho. Não pode ter hack já, velho. Não, não é possível. Tentando informar. É possível o cara acertar isso. Impossível, Lucas. Caralho, os malucos tão OP, velho. Nossa, esse Hanzo. Caralho. Não, isso é hack. Eu piso fora da base e morro, velho. Calma aí que eu vou te ajudar a sair da base. Vou tentar sniper ele. Ah, vai. Tá lá em cima, tá tudo aqui em cima. Como? Ele de novo? Tem olha lá, de novo, pisei fora da base e morri. Meu Deus, velho. Eu também. E olha que eu sou tanque, velho. Não, não é rápido. É que dá a volta, gente. Vamos pro outro lado. Mas tem outra saída aqui? Tem. Nossa, acho que também eu não consigo sair, velho. Esse cara só tá dando headshot, eu tô vendo às vezes as flechas dele batendo em vocês aí. Tem que sair pelo outro lado, não tem jeito. Mas não tem jeito, tem que passar por aqui, velho. Nossa, esses caras são bons, velho. Cadê o Hanzo? Saiu de lá já? Não, tá aqui em cima. Volta, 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 tio Lucas. Que isso, de novo? Ah, tem dois não, anos. Não, são dois anos. Ó, os caras lá. Nossa, tá matei, louco. Matei, matei o Hanzo, matei. Heróis nunca morrem. Eu vou até ir pro spot que ele tava lá. Se eu conseguir achar o caminho. Ah, tem gente por trás aqui. As áreas, as áreas, as áreas, as áreas. Mano, os caras estão jogando muito. Os caras estão com a compra pra defender, né, velho? A gente não, não tá é possível. Como é que eu num headshot não mato o cara e o cara com dois tiros no meu peito me mata, velho? Deve ser cara que já tá jogando essa porra já desde. Ah, não. Gustavíssimo me matou. Nossa, eu morri pra uma. Ó, Betinho, vem aqui atrás, Betinho.
Olha isso, a mina luta certinho pro maluco não morrer, velho. Ah, não é possível, velho. Pode parar com isso, mano. Nossa. Sem choro nem vela. Caralho. Isso merece uma mijada, peraí. Deixa eu ver isso antes de mijar. Isso é a ult dele, esse dragão? É, né? É. Uhum.